Fala galera, tudo tranquilo com vocês? Hoje a gente vai estar fazendo um vídeo aqui sobre manutenção de isqueiro Zippo. A gente tem esse isqueiro Zippo aqui, ó. Um amigo meu comprou ele pelo Mercado Livre, usado já, né? É um isqueiro Zippo de 2008 e ele colocou fluido, né? Só que o isqueiro não acende de jeito nenhum. Eu achou que era só colocar fluido que já ia sair usando, mas o isqueiro não tá acendendo. Provavelmente o antigo dono deve ter abastecido com alguma coisa, ó, porque como vocês podem ver, o filtro do isqueiro aqui embaixo já tá todo manchado, todo encardido, tudo podrão. Então a gente vai fazer uma manutenção geral desse isqueiro aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer ele voltar a funcionar. Acompanha aí o nosso vídeo. Então rapaziada, vamos lá. A gente vai precisar de um alicate de bico, uma pinça dessa daqui, se não tiver pode ser qualquer tipo de pinça, até o próprio alicate de bico mesmo dá pra usar. Um pavio de Zippo, um filtro. Eu tinha um filtro desse aqui de um outro Zippo que eu tinha aqui em casa perdido, porque o filtro desse Zippo aqui tá podrão. A gente vai trocar. Pedra. Só que tem a última aqui, preciso comprar mais. Algodão que vai dentro do isqueiro Zippo, lembrando que não é o algodão comum que a gente tem em casa aí, tem um algodão próprio para isso. E tem uma faquinha aqui, se precisar a gente vai usar ela. Então, primeiro passo, arrancou a tampa de fora do isqueiro. A gente pode vir aqui com essa pinça, uma chave de fenda, qualquer coisa aqui, ó, desrosquear esse parafusinho. Aqui é onde fica a pedra. Você tira o parafuso, tem uma mola, tem uma pedrinha aqui. Uma pedra. Aí a gente vai tirar esse filtro aqui, ó. O cara deve ter colocado gasolina aqui, sei lá o que ele colocou aqui. Tá feia a coisa. Olha, tá até meio enferrujado. E olha a cor desse algodão. O algodão tá completamente amarelado, podre, sei lá. Aí você vem com uma pinça aqui e vai tirando o algodão de dentro. Esse algodão não quer nem sair de tão colado que tá ali. Acho que nunca tiraram esse algodão. Pavio aqui, ó, mais algodão, mais um pedaço de algodão aqui no canto. Aí. Tiramos tudo, tá um cheiro horrível nisso aqui. O que eu vou fazer? Vou pegar um pano limpo, passar um álcool aí dentro para tirar todo o resíduo de qualquer fluido, qualquer líquido que ele jogou aqui dentro. Dá para ver que tá até meio melecado ali, ó. E eu já volto para mostrar para vocês. Então rapaziada, voltei aqui com o isqueiro, ó. Dei uma boa limpada dentro dele, joguei álcool, passei um pano, tirei toda a sujeira. Já tava dando zerado. Agora vamos para a montagem. Eu vou utilizar aqui um pedaço de pavio que eu já tinha, só para ver se funciona o isqueiro. Se funcionar, depois eu troco. Primeiro de tudo, você pega o pavio. Melhor é você sempre passar ele de fora para dentro. É mais fácil de acertar esse furinho dele aqui, tá vendo? Deixa eu ver se focaliza. Esse furinho aqui. Passa o pavio, desce até embaixo, deixa ele paralelo aqui, ó, onde vai sair a faísca. Deixa ele paralelo aqui, ó. Aí você joga ele pro canto aqui
vem com a ponta da pinça, dá uma dobradinha nele ali, ó. Não sei se tá dando pra ver aí. Dá uma dobrada nele, pega um pedaço de algodão, enfia aqui, ó. Enfia o algodão, joga o pavio pro outro lado. Formar tipo um S. Aí você pega outro pedaço de algodão, coloca aqui. Assim. Aí você pega mais um pedaço de algodão e tem que colocar nesse cantinho aqui. Aí você vai dar pra entrar ali. Acho que esse algodão tá um pouco grosso. Tampar todo o furo que tiver aqui, ó. Apertando. Mais um pedaço de algodão. Coloca aqui. Dá uma apertadinha. Beleza, vai ficar assim, ó, mais ou menos isso. Pavio aqui, ó, deixa eu dar uma jogadinha nele mais pra perto da pedra. Tá aí a primeira parte. Então, rapaziada, colocando o algodão, agora a gente vai colocar o feltro. Tô com o feltro novo aqui, ó. Vou comparar com o feltro que tava, pra vocês darem uma olhada. Olha o feltro que tava. Sei lá se é gasolina, o que o cara colocou aqui. Então a gente coloca o filtro aqui, ó. Coloca o filtro bonitinho. Apertadinha nele com a pinça. Pega uma pedra. Pega uma pedra aqui. É bom você fazer isso em cima, sempre em cima de uma mesa, porque a pedra é pequenininha, pra você perder ela é fácil. Colocou a pedra aqui, vem com a molinha e o parafuso, encaixou aqui, ó, uma rosqueada até o final. Não precisa apertar muito, tá? A hora que você sentir que travou, com a mão mesmo já tá bom. Esse ali, ó, tem a faísca. Agora vamos recarregar o zipo com fluido. Então, rapaziada, pra gente carregar, a gente vai fazer assim. Abre o fluido aqui. Aí você dá uma levantadinha aqui no filtro. Assim. E vira o zipo. Conta até 5 mais ou menos. 5 segundos. Segundos, espera um pouquinho. Eu sempre faço uma primeira recarga porque o algodão tá seco. A primeira recarga tem que colocar bastante, mais um pouco. E vamos ver se ele volta a funcionar. Ó, de primeira, hein? Provavelmente era o algodão mesmo e o pavio que o cara colocou alguma coisa lá que não deveria. Então, galera, o zipo tá 0. Se fizer isso aí, pode ter certeza que vai voltar a funcionar. Só seguir esses passos aí. Se caso não estiver saindo faísca, você dá uma escovada aqui com escova de aço. Essa rodinha aqui, ele volta a funcionar também. Ó, pode ver, não tá falhando uma. Fechou, rapaziada? Pra quem gostou do vídeo aí, se inscreve no nosso canal.